Oi, Loucos por Jesus, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo jóia. Eu tô muito feliz de estar aqui nesse quartinho de oração mais uma vez nesse canal louco para a gente trazer uma palavra do céu para te abençoar. Hoje eu quero falar sobre vencendo o vício do celular. É uma coisa tão engraçada falar sobre isso, porque a palavra vício sempre lembra assim: cigarro, bebida, cocaína, metanfetamina, né? Mas engraçado que algo que é bom, eu pelo menos acho que o celular é uma coisa boa, né? O Steve Jobs e os criadores aí do iPhone e do Android, do celular, eles fizeram um grande benefício para o mundo, né? E de repente, isso está se tornando algo ruim. Por quê? Porque tudo na vida, gente, até as melhores coisas da vida, podem se tornar ruins se mal utilizadas. Quer ver? Eu conheço pessoas que eles resolveram praticar tanto exercício físico que se machucaram. É uma coisa boa, mas que ficou ruim. Eu conheço gente que resolveu estudar tanto que a pessoa ficou tão inteligente que ela já não consegue dialogar com outras e acha todo mundo inferior a ela. Eu conheço gente que resolveu comer. Olha, comida é uma coisa boa. A pessoa resolveu comer tanto que ela passou do peso, pegou um monte de doenças e hoje sofre com obesidade, com tantas coisas. Então, assim, posso falar mais? Até a Bíblia. Eu conheço gente, olha o que eu vou dizer, na mão de gente ruim, até a Bíblia pode ser mal utilizada. Mas na mão de pessoas boas, até um revólver pode ser bem utilizado. Depende da forma como você usa. Hoje, se você ficar o dia inteiro com a cara no celular, você não, você é um viciado. TikTok, Instagram, né? E fica ali o tempo todo e você precisa se libertar disso. Que conselhos eu te dou? Coloque horários no dia para você pegar no celular. Eu vou pegar no celular, levantei, tomo meu café, dou uma olhadinha, acabou. Agora só vou depois dar uma olhada na hora do almoço. Rapidinho você olha, acabou. Passa a tarde inteira estudando ou trabalhando. À noite você dá uma olhadinha e acabou também. Não leva o celular para a cama. Não deita, fica ali horas olhando, tá? Não leva o celular para o banheiro, senão você acaba fazendo besteira, tá? Não faça do celular o seu confessionário, onde você, ah, estou triste, aí você fica lá pondo cara de triste, pondo textão. Não, nada disso. Você tem Deus para confessar, você não precisa ficar expondo suas coisas na rede social, você não é burro nesse nível, tá? Então, use o celular, gente. Não deixe o celular te usar. Seja liberto dessa ferramenta. É uma ferramenta. Ninguém idolatra uma ferramenta. Você já viu alguém idolatrando um martelo? Isso é ridículo. O celular é só isso. É só isso. É uma ferramenta. Muito bacana. Mas nós temos que dar a nossa atenção o dia inteiro para Deus, para a família, para nós mesmos. A partir de hoje, seja livre do celular e use-o somente quando necessário. Pai, eu abençoo cada vida que está me assistindo e eu te peço, liberta as pessoas dessa compulsão pelo celular. Muitas vezes até em nome de fazer coisas boas, como assistir pregações ou conversar com as pessoas, o povo está ficando muito tempo a mais do que devia no celular. Liberta-nos, Deus, liberta-nos, porque queremos te servir e viver no mundo real e não no mundo virtual. Ajuda-nos. É a minha oração, em nome de Jesus. Você gostou da palavra de hoje? Se gostou, dá um like aí, se inscreve no canal, manda esse vídeo para muita gente que precisa assistir. Passa na loja do Lucinho e adquira esse livro, Comunicação e Intimidade para Fortalecer o Seu Casamento. É um livro maravilhoso que eu li, mudou minha vida. Tem essa camiseta, olha, Just Jesus, que significa simplesmente Jesus. Temos essa Bíblia aqui maravilhosa, é a Bíblia NVI, muito bonita, com uma capa muito linda. E que vai ser de grande bênção para você, né? Pulseirinhas. E lá na loja do Lucinho, comprando acima de R$ 170, o frete é grátis para todo o Brasil. Por último, quero convidar você a sonhar em ir para a Terra Santa comigo, com a minha família. Em 2024, iremos duas vezes. Uma em março, onde iremos para Dubai, Israel. Essa aí já está quase encerrando o número de pessoas. E também outra caravana em setembro, onde iremos para um cruzeiro marítimo pelas Ilhas Gregas e Israel. Acesse hoje o site viagemcomlucinho.com.br. Venha conosco nessa viagem incrível. Faça sua inscrição hoje e venha.